Usando essa peça para cortar esse. Igual que vocês estão vendo lá no vídeo, para ver qual vai ser mais rápido, não simples, porque geralmente quando você está trabalhando, quer produzir mais e ter mais eficiência de trabalho, dependendo do que você está fazendo. Então, olha só aqui, ó. Pega essa ponta aqui, usa ela como referência para você cortar, marcando com essa peça aqui, ó. Vou pegar essa peça aqui, ó, coloca aqui assim, ó. Ó. Se você quer emendar essa peça nessa peça. Ó. Pega essa. E abre, certo?